olma, caralho. Pega essa merda. E há outros aqui mais nas imediações que estavam com ele, mas foi uma intervenção musculada, porque de facto esta época estava a faltar bem perto do alto, para se ouvir também alguma coisa. Esta é uma visão do canal. O canal da passagem. O quê? O canal da passagem.